Olá, tudo bem? Eu sou o professor Alejandro, professor de Geografia. Bem, nessa aula nós vamos corrigir aquele formulário de nivelamento. Então, na semana passada vocês acessaram lá, né, o formulário do Google, responderam algumas questões para o nivelamento. O que é isso? Eu peguei algumas questões com conteúdos do ano passado, né, do primeiro ano, e aí a gente está fazendo uma espécie de revisão. Então, com aqueles conteúdos, eu já tenho uma noção agora de quais são as principais dúvidas do ano passado que vocês têm, né, do conteúdo do primeiro bimestre do ano passado. E agora a gente vai fazer a correção, justamente frisando aí algumas dificuldades que vocês tiveram, beleza? Então vamos lá para esse formulário e corrigir essas questões. A primeira, ela diz assim: no dia 1º de julho de 2012, a cidade do Rio de Janeiro tornou-se a primeira do mundo a receber o título da Unesco de Patrimônio Mundial como Paisagem Cultural. A candidatura apresentada pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM, foi aprovada durante a 36ª sessão do Comitê do Patrimônio Mundial. O presidente do IFAM explicou que a paisagem carioca é a imagem mais explícita do que podemos chamar de civilização brasileira, com sua originalidade, desafios, contradições e possibilidades. A partir de agora, os locais da cidade valorizados com o intuito da Unesco serão alvo de ações integradas, visando a preservação da sua paisagem cultural. Então a gente tem um texto aqui falando por que que ela é, né, por que que ela foi indicada a ser um patrimônio aí cultural. O reconhecimento da paisagem em questão como patrimônio mundial deriva da... Então, por que que ela foi indicada? Letra A: presença do corpo artístico local? Não, né? Não é por conta de obras artísticas ali no local. Faz parte, mas não só isso. Letra B: imagem internacional da metrópole? Não, não é a forma com que os outros veem, né, essa cidade, mas assim como ela é, tá? Letra C: herança de prédios da ex-capital do país. Também entra aí, né, alguns prédios como patrimônio histórico, mas não só esses prédios patrimônio histórico, mas num geral ali a sociedade carioca. Letra D: diversidade de culturas presente na cidade, que também é um elemento, também é um fator, mas não é o principal. Então, o que a gente observou, letra A, B, C e D, elas não estão totalmente erradas, mas falam apenas de um aspecto que leva a essa cidade a ser um patrimônio mundial. Na letra E, nós temos assim: relação sociedade e natureza de caráter singular. Então a gente pega aí na letra E, englobando todos esses aspectos, tá? Então a relação da sociedade e da natureza de caráter singular, de caráter único, tá? Então a letra E é a alternativa correta, é a alternativa que nós estamos procurando. Número 2. A gente tem assim: o espaço geográfico agora mundializado define-se pela combinação de símbolos, né, de signos. Seu estudo supõe que se leva em conta esses novos dados revelados pela modernização e pelo capitalismo agrícola, pela especialização regional das atividades, por novas formas de localização das indústrias. Ou seja, quando a gente lê esse texto, o que é que a gente consegue identificar? Justamente o período atual, né? Um período globalizado, um período já do sistema capitalista na sua quarta fase, que é o período técnico-científico-informacional. Ou também podemos caracterizar aí como terceira revolução industrial, que também é chamada de revolução técnico-científica-informacional. Então, indo lá para as respostas, não poderia ser outra coisa a não ser o meio técnico-científico-informacional, constando aí na letra C, tá? Exercício de número 3. Sobre o território brasileiro, assinale a alternativa incorreta. Então aqui o que está errado, né? Qual dessas alternativas? Letra A: sobre o território brasileiro. O Brasil é um país com dimensões continentais. Correto. Brasil, ele, por exemplo, a Europa caberia, né, dentro do território brasileiro, comparando, tá? Letra B: a extensão do território brasileiro denuncia a grande distância de seus pontos extremos. Correto, tá? Os pontos extremos. Então, o ponto máximo no norte está muito distante lá do ponto máximo no sul. O ponto extremo lá no leste está muito distante do ponto mais extremo a oeste. Então, a gente vai ver justamente: ó, a extensão do território brasileiro denuncia a grande distância de seus pontos extremos.
Certinho. C. A localização do Brasil indica-se por longitudes negativas no hemisfério ocidental. Correto também, tá? Então nós temos aí o Brasil está totalmente no hemisfério ocidental. Ou seja, já que nós estamos no hemisfério oeste, nós temos aí as longitudes podendo ser dadas também como negativas, tá? Então ao invés de eu colocar lá a longitude, por exemplo, 40 graus oeste, eu posso colocar longitude menos 40, que indica aí que é a oeste, certo? Então a letra C também está correta. Letra D. A grande variação de latitudes explica a homogeneidade climática do Brasil. Gente, o Brasil é muito extenso no sentido norte-sul, ou seja, tem muitas latitudes aqui de norte a sul. E aí essa latitude ela vai nos dar as faixas climáticas. Tá? E aí como o Brasil, ó, grande variação de latitudes explica a homogeneidade climática do país. Homogêneo significa que o clima no Brasil ele vai ser muito igual, muito parecido. Tá? E é por conta dessa latitude? Não. Primeiro, o clima no Brasil ele é muito diferente se a gente vai de região para região. Tá? Então a gente vamos comparar aqui, por exemplo, o clima lá da região sul com a região norte. Na região sul nós temos as quatro estações bem definidas. Na região norte, não. Nós temos praticamente uma estação só, quente e chuvoso o ano todo. Se a gente vai para a região centro-oeste, também uma outra latitude, nós temos aí o clima quente o ano todo, porém ele é seco em um período e ele é chuvoso em outro. Então a latitude ela vai influenciar de forma a ter uma heterogeneidade no clima brasileiro, certo? Então a letra D está incorreta, que é justamente a alternativa que a gente está procurando. Letra E, apresenta 92% de sua área em uma zona tropical. Beleza, o restante está em zonas temperadas, tá bom? Então vamos lá para o exercício de número 4. Nesse exercício, nós temos assim, as fronteiras brasileiras, todas elas posicionadas na América do Sul, totalizam 23.102 quilômetros de extensão. Desse total, mais de 15 mil quilômetros encontram-se em terras emersas, fazendo fronteira com todos os países sul-americanos, exceto. Então ele vem falando desse texto, o tamanho do território brasileiro, para depois ele perguntar assim, o Brasil faz limite, né, faz fronteira com todos os países da América do Sul, menos com dois países. Quais são eles? O Brasil só não faz fronteira com o Chile e o Equador. Então a resposta correta, letra B, Chile e Equador. Exercício 5. O mapa do Brasil abaixo apresenta os três grandes complexos econômicos regionais, embora a organização espacial brasileira venha sofrendo grandes alterações ao longo das últimas décadas. Então nós temos aqui um tipo de regionalização que é a regionalização geoeconômica do Brasil. Ela não obedece os limites dos estados, tá? Então a gente pode ver ali o estado do Tocantins, ele está entre o 2 e o 3, né? Que a região 2 é a região amazônica, a região 3, Nordeste. Ali no estado de Minas Gerais também, né? O norte de Minas Gerais está no 3, que é o Nordeste, e o restante de Minas Gerais na região 1, que é a região Centro-Sul. Tá? Então ele não obedece esses limites, sendo um pouco mais de dinâmica, né? Sendo um pouco mais dinâmica na classificação do espaço. Então essa é a regionalização geoeconômica. Com as regiões aí 1, Centro-Sul, região 2, Amazônica, e a região 3, região Nordeste. Vamos lá. Sobre esses três complexos econômicos e as mudanças neles impressas, é incorreto afirmar. Então qual a alternativa falsa aqui? Letra A. Os contornos regionais são dinâmicos em razão do desenvolvimento das atividades econômicas, cujos reflexos se fazem sentir em novas áreas do país, através de investimentos que melhoram a infraestrutura de áreas antes isoladas. Verdadeiro, correto aí a letra A. Letra B. O Centro-Sul, área indicada pelo número 1, correto também lá no mapa, né? Centro-Sul é a número 1. É a macro-região mais dinâmica e sua economia diversificada apresenta a maior concentração de indústrias do país e a mais densa rede de serviços, comunicações e transportes. Sim, a Centro-Sul, que abrange aí o Sul, Sudeste e Centro-Oeste, né? Basicamente essas três regiões compõem a Centro-Sul.
é a que apresenta maior número de indústria e é uma região mais dinâmica, tendo também as atividades primárias e também as atividades terciárias nessa região, beleza? C, a Amazônia, região assinalada pelo número 2, vem sendo ocupada de forma desordenada devido à expansão das fronteiras agropecuárias, ao garimpo e à extração de madeiras e minérios. Correto também, tá? É uma região que está passando por alguns problemas em relação a desmatamento, justamente por essas atividades, certo? Letra D. O Nordeste, representado pelo número 3, é a região em que a concentração de terras, aliada ao domínio político das elites, constituem os principais fatores responsáveis pelas desigualdades sociais dessa porção do território nacional. Correto também, tá? Letra E. A divisão regional dos complexos econômicos prioriza os aspectos naturais. Não, ele não prioriza os naturais, ele vai priorizar a economia. Então a letra E é a alternativa errada, tá? É a alternativa que a gente estava procurando. Por quê? Aqui, complexos geoeconômicos. Então a gente vai ter aí o destaque para a economia desses territórios e não para os aspectos naturais. Exercício de número 6. A terra é como uma cebola. É dividida em várias camadas, entre elas diferentes formas que compõem a estrutura interna do nosso planeta. Qual ou quais delas podem ser consideradas sólidas? Então, camada sólida, primeira coisa, a gente já lembra lá, né? Camada sólida, a crosta terrestre, tá? Além da crosta terrestre, a gente pode ter mais alguma camada? A gente tem o núcleo interno. Então, quando a gente consegue dividir o núcleo em núcleo externo e interno, o interno, como ele tem maior presença ali de níquel e ferro, ele acaba se tornando também mais sólido, tá? Número 7. As formas de relevo resultam de processos de origem estrutural e escultural. Os processos esculturais são comandados por atividades climáticas diferenciadas que atuam sobre a superfície terrestre, promovendo. Então aqui, gente, processo de origem estrutural e escultural. Então a estrutura, ela é formada pelo tectonismo, né? Então pelo vulcanismo, pelos terremotos. Então nessas atividades das placas tectônicas, a gente vai ter a estrutura da Terra se formando. E depois a gente vem com atividades como o intemperismo e erosão, elas promovendo aí fazendo como se a Terra fosse uma escultura, então promovendo aí essa origem escultural. Então ela vai escavando ali a superfície, formando solos, formando aí as depressões, né, esculpindo aí montanhas e formando a nossa superfície terrestre. Vamos lá, diferenciando então as atividades climáticas diferenciadas que atuam sobre a superfície terrestre, promovendo. O que, que elas promovem? Letra A. As atividades climáticas promovem movimentação da crosta terrestre? Não, né, gente? A atividade climática não vai movimentar a crosta terrestre. B. Alterações químicas e físicas nas partes mais expostas da litosfera que geram processos erosivos, transportes e deposições de sedimentos. Correto. Letra B é a alternativa que a gente está procurando. C. A formação de grandes cadeias de montanhas? Não, a formação é pelo tectonismo. Letra D. Associação de forças endógenas e exógenas? Não, de dentro da Terra e de fora da Terra, isso? Não, as de dentro da Terra elas vão formar essas estruturas e depois as endógenas vão esculpir essas estruturas. Então, errado. Letra E. Transformações nas paisagens naturais, muito embora todas as cadeias de montanhas mantenham sua forma original. Então começou correto aí, né? Transforma as paisagens naturais, porém, todas as cadeias de montanhas mantêm a sua forma original? Não, elas vão sendo alteradas, né? A sua superfície vai passando por várias e várias mudanças. Então a única correta é a letra B. Passando aqui para o exercício de número 8, nós temos um texto dizendo assim: Seleção em Quito, estreia de Tite, terá altitude e rival em crise. Quase toda a delegação da seleção brasileira desembarcou na noite deste domingo em Quito, onde a equipe enfrentará o Equador na quinta-feira às 18 horas de Brasília. Pelas eliminatórias da Copa de 2018, o jogo contra os vice-líderes da competição marcará a estreia de Tite no
no comando da seleção brasileira. O treinador abriu mão dos treinos no Brasil para se adaptar à altitude equatoriana e pretende se aproveitar de um momento delicado da equipe adversária. Vamos lá. Sempre que a seleção brasileira joga em cidades como Quito e La Paz, dizemos que ela joga contra dois adversários. Um deles é a altitude. Isso ocorre principalmente porque a atmosfera das cidades, quando comparada à das cidades brasileiras, apresenta. Então, quando a gente vai ver aí essa questão, né, vai para territórios com a altitude muito elevada. Então, citando aí as duas cidades, La Paz e Quito. O que aí acontece? Ar mais rarefeito. Então, menor quantidade de ar. O que vai acontecer então? Para atividade física, isso é péssimo, porque precisa de oxigênio ali para poder fazer atividade física. Então, o corpo não vai responder da mesma forma, tendo uma dificuldade para o atleta. E outra dificuldade é justamente que o atleta ele consegue, digamos assim, correr menos, tá? Por conta da falta de oxigenação na musculatura ali e tudo. E ele vai ver a bola fazendo o efeito contrário. Então a bola, como tem menos ar ali, né, em volta, ela vai ter menor resistência, então a bola corre mais, tá? Então uma dificuldade aí. Vamos lá para as alternativas para ver o que, que a gente vai responder. Letra A, o que, que apresenta aí nessas cidades? Menor pressão e menor concentração de oxigênio. Corretíssimo, tá? Menor quantidade de ar, justamente menor pressão atmosférica. Letra B, maior pressão? Não. Letra C, maior pressão? Errado também. Letra D, menor pressão e maior temperatura? Não. Quanto mais alto, menor é a temperatura. Então, errado. Letra E, maior pressão? Errado também. Então, a única alternativa correta é a letra A. Beleza? Então, nós encerramos aqui os exercícios de nivelamento, fazendo também junto com essa correção a nossa revisão de conteúdos, tá? Vendo alguns conceitos que foram trabalhados no ano passado. Então a gente encerra aqui. Na próxima semana vocês vão fazer uma avaliação diagnóstica, justamente relembrando aí esses conteúdos, belezinha? Mas a gente, tranquilo também, a gente já relembrou desses conteúdos agora, muito mais fácil para você nessa pequena avaliação. Certinho? Na outra semana, a gente já volta com os conteúdos e conteúdos do segundo ano do ensino médio, tá? Então, começando de fato com o nosso currículo, certinho? Tchau, tchau e até mais, gente!